Você veio viver como um eremita para ninguém mais te machucar? Foi isso? Ninguém me machucou. Eu te machuquei. Machuquei todos eles. Quem você machucou? Não importa mais. Todos eles se foram. Sou o único que sobrou para lembrar. Ali está o obelisco. Vamos ver o que ele tem de tão especial.